mostrar outra técnica que eu uso aqui para ver se está centralizado. Aqui, ó. Pego uma latinha de refrigerante de cerveja, tiro uma fitazinha dela, vem na bola do... entre a bola e o pé da bobina. Aí aqui, ó, ela passar bacana do lado, aí testa em cima, aí viu, tá bacana, embaixo, ó, bacana, viu, espacinho bem bacana aqui. Aí tem certeza que não tá pegando, ó. Dica aí, entendeu? Ó, mancal do mundial, mancal do ar, adaptaçãozinha do caixa de giro, do Mallory nele, viu? Parafuso em cima, só o filé. E aí, rebobinado.